pessoal, hoje eu quero falar o seguinte para vocês. Tudo que você vai fazer, você tem que ter uma disciplina. Tudo que você vai fazer, você tem que seguir uma regra. Tudo tem que ter uma sequência no que você está fazendo. Porque senão é assim, não adianta você começar hoje uma coisa, amanhã você querer fazer outra, depois amanhã outra, que você não vai fazer nada. Então você tem que ter aquele foco e realmente seguir. Deixa eu falar uma coisa para vocês aí, ó. Hoje em Curitiba deve estar aí uns 12 graus, chovendo, tá frio. Hoje tá frio aqui em Curitiba. Hoje é sábado, tá eu e meu filho aqui, o Enzo, a gente tá indo trabalhar. E o Rodrigo, amigo meu, vai levar a moto dele para nós colocarmos no curso. É isso que eu falo, determinação. Frio, chovendo, ele vai pegar a moto dele na chuva para levar pro curso. Então, que nem eu falo, é a determinação. Ele quer tanto isso, ele quer ver a moto dele bonita, ele quer ver a moto dele limpinha, do jeito que nós fazemos, do jeito que o aluno faz, para você ter uma noção de como é quando a pessoa quer algo. Então é isso daí. Se você tem alguma coisa em mente para fazer, foque nisso daí. Leve isso aí em frente. E outra, você tem que seguir uma agenda. Você tem que seguir uma rotina. É que nem eu falo, cara, adianta você ir para academia hoje e treinar. Daí você começou na academia hoje. Amanhã você vai se olhar no espelho. Daqui 10 dias você vai se olhar no espelho. Cara, não vai mudar nada. Agora daqui um ano, se você for todo dia para academia, aí você vai ver o resultado. Então tem que ter uma sequência, você tem que ter aquela regra. Tudo, cara, é assim. Analise a prática. Como é que vem a prática? A prática é o treinamento. A prática não tem mais nada do que você fazer aquilo todo dia. Todo dia você vai ficando bom no negócio. Essa é a verdade. Cara, vou falar pra vocês aqui, ó. Tem alunos, tá tudo brilhando, que eu falo pra vocês que eles são melhores do que eu faço. E é verdade, eu tenho que ser humilde em falar. Por quê? Cara, porque o cara tá todo dia fazendo a mesma coisa. Todo dia ele tá ali fazendo aquilo. Todo dia ele tá fazendo aquilo. Então é isso daí. Procurar curso que só quer empurrar produto em você. Pare de ficar procurando curso
que não te ensina nada. Mas venha fazer o meu.